五条悟。Será dia dele ter ido comprar um presente quando tem gente quase morrendo. Não é presente não, hein? Eu vou comer no trem-bala de volta pra casa. Sim, sim! Fica tranquilo. Eu sou o mais forte aqui. Como meu aluno tá assistindo, eu vou receber um pouquinho. Já deve estar na hora. Droga, de novo? Eu não consigo dominar esse garoto. Afinal de contas, quem é esse moleque? Ele realmente é bem mais fraco do que eu imaginava. Quem você está chamando de fraco? Seu moleque. Sabia que maldições de classe especial se chamam assim porque não são comuns? Se uma dessas aparece do nada, me pega desprevenido. Agora é que ficou divertido. Caralho! Ah. Um som. Malandrinho. Fumaceira. Eu sei que te toquei e te matei. Vem, dá a mão. Você não tá parado, mas fica cada vez mais lento à medida que se aproxima. Idiota! Convergência, divergência. O que acha que acontece se encostar nesse vácuo? Ryōiki-tenkai. Mūryō-kūshō. Muito bem. Por onde eu começo? No nível do Yuji, ou seja, a minha prioridade deve ser... Ô, Pocatelha! Para! Temos muitas perguntas para esse cidadão. O cara perto da Utahime desapareceu. Ele deve ter encontrado um jeito de fugir. Acho que eu vou pegar pesado. Amplificação de feitiço, azul. Reversão de feitiço, vermelho. Vou recuar. Não sou arrogante a ponto de enfrentar o Satoru Gojo. Vai se ferrar! Espera aí, brother. Por que tá me parando? Não dê nem mais um passo. Ou vai ser atingido também. Vazio roxo. Fora dos padrões, como sempre. Ah,
Agora não dá pra saber se a maldição foi exorcizada ou não. Eba! Tudo resolvidinho. Pensando bem, acho que ainda... Fucking Robert Tussin. I don't know why this shit got me lazy right now, yeah. Can't do Percocets on my leg. I'm turning one, trying to leave it up here, right, right, right. Baby, you can ride it, yeah. Bring it over to my place. Satoru? Hontou ni otsukare? あんた、どっかで会ったか。気にすんな、俺も苦手だ。誰に言ってんだよ。天内の懸賞金はもう取り下げられたぞ、マヌケ。俺が取り下げたんだよ、痩せ我慢。あっそう。早い。天与呪縛の。せねえよ。それにしても早すぎんだろ。術式順天。あお！俺はもう一度青で。いや待て。あまない。だがようやく。勘が戻ったかな。Índio come xota. Índio come suga. Only fought you over cause you let him. Girl, I guess you didn't know any better. Girl, that man didn't show any effort. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibe.